Fala, família MPP! Tudo bem? Primeiramente, uma boa tarde a todos. Sou o professor Marcão e, sem lero-lero, sem mais delongas, vamos à correção do quiz. Olha aí na telinha, pessoal, tudo lindo. Quiz, áreas, PM Paraná. Repete aí na sua casa. Pra cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes, sempre juntos. Legal? Então, pessoal, caneta e papel na mão e simbora. Vamos à correção do quiz. Esse quiz, ele foi publicado ontem nas nossas redes sociais e vamos agora fazer a correção. Legal? Tá aqui as minhas redes sociais. Trocamos likes e seguimos de volta. Vá lá no meu Instagram para a gente trocar uma ideia. Né? Ah, Marcão, matemática não é de Deus, eu estou desesperado. Cara, vai lá que conversando a gente se entende. E agora vamos à correção da questão. Vamos resolver aqui a questão e no final a gente vai trocar uma ideia. Tá rolando a nossa aula IQM, beleza? Interpretando questões de matemática. Você tem dificuldades em interpretar questões de matemática? Então você não pode ficar de fora dessa aula que já está rolando, beleza? No final eu vou mandar aqui o link para vocês dessa aula, para você assistir, e vou trocar uma ideia também com vocês, beleza? Vamos lá, zero trauma, simbora, começando aqui a nossa correção. Vamos lá, primeira coisa que a gente vai fazer na questão é o método das marcações, que patenteamos aqui no Matemática para Passar como método dos 50, né? O método das marcações tem um nomezinho de batismo, é o método dos 50. Por que que tem esse nome? Porque só com as marcações você já tem 50% da questão. Simples assim. Porque quando você voltar no texto, você já vai pontualmente no que interessa. Esse é o poder das marcações, esse é o poder do método dos 50. Então, vamos lá sinalizar na questão, né, as palavras-chave. A medida do comprimento de um retângulo é 5 centímetros maior do que sua largura. Sabendo que o perímetro desse retângulo é igual a 58 centímetros, sua área em centímetros vale. Então, pessoal, vamos lá. Voltando aqui no texto. Já sabemos que a figura é um retângulo. Sim ou não? Está aqui marcadinho para a gente. A figura é um retângulo. Então, vamos lá. Vou desenhar aqui um retângulo para a gente. Qual é a figura geométrica? É um retângulo. Vou desenhar aqui o retângulo para a gente entender melhor o probleminha. Zero trauma. Está aqui o retângulo. Aí ele fala o seguinte. O comprimento... Ó, já está tudo aqui marcado. Método dos 50. Já está tudo ali sinalizado. O comprimento é 5% maior do que a largura. Então, se a largura for x, pergunto aos senhores, se a largura for x, se a largura vale x, quanto vale o comprimento? Ó, ele fala que o comprimento tem 5 centímetros a mais, né? É 5 centímetros maior que a largura. Então, se a largura é x, pergunto, qual é o valor do comprimento? Pô, Marcão, goiabada. O comprimento vai ser igual a x mais 5. Aí acabou. Aí é só correr para o braço. Perímetro do retângulo. Ó, método MPP. Ó. Perímetro do retângulo. 2P é a nomenclatura do perímetro, para quem não sabe. Beleza? 2P é a nomenclatura. Então, perímetro do retângulo. Anota aí. Ó. É o dobro da soma do comprimento com a largura. Ao invés de ficar somando um a um, eu posso jogar direto naquela relação ali.
Beleza? Então, sempre que for retângulo, você pode achar o perímetro daquela forma. Perímetro é o dobro da soma do comprimento, aqui, ó, com a largura. Tudo lindo? Sim ou não? Coloca aí no bate-papo, enquanto eu molho aqui a palavra. Vamos lá. Qual é a jogada, pessoal, agora? Perímetro é o dobro. Ó, perímetro é o dobro da soma do comprimento. Já está aqui, ó. Comprimento com a largura. Então, perímetro é o dobro da soma do comprimento com a largura. Então, se isso aqui é o perímetro, essa expressão obrigatoriamente tem que ser igual a quanto? A 58, que é o valor que ele está dando para a gente lá na questão, ó. Ele fala que o perímetro do retângulo é 58. Aí um abraço, né? É só resolver a expressãozinha ali, a equação, né? Melhor dizendo. Vamos lá, já vou simplificar aqui, ó. Vou simplificar o 58 com 2. Ó. Pou! Pou! Se o 2 está dividindo, ele vai passar para o outro lado multiplicando. Resolvendo aqui o parênteses, vai ficar 2x mais 5 igual a 29. Tio Marcos, eu apliquei ali dentro a distributiva. Zero trauma, tá valendo. Só que eu fui mais objetivo, vamos dizer assim. Prova é tempo. Vamos lá. Resolvendo aqui a equação, 2x mais 5 igual a 29. 2x igual a 24. X igual a 24 dividido por 2, que vai dar 12. Esse é o valor do x. Deixa eu ver se cortou. Daqui a pouco vai aparecer ali, está um pouco lento, mas vai aparecer ali na telinha para você. X igual a 12. Legal, se o x é igual a 12, eu já tenho o valor do comprimento e da largura. A largura é igual a x, então a largura vale quanto? 12. O comprimento é igual a x mais 5. 12 mais 5 vai dar quanto? 17. E ele está pedindo a área. Deixa eu ver se cortou ali, não. E ele está pedindo a área. Como é que a gente vai achar a área do retângulo? A área do retângulo é base vezes altura. Comprimento vezes largura. 17 vezes 12 vai dar 204. Olhando lá as opções, né, 204 centímetros quadrados. Olhando as opções, gabarito, letra D, marco via da vitória e vai ser feliz. Gabarito, letra D de dado. Legal? Finalizamos aqui a correção, mas não vai embora, porque preciso, né, te passar um recadinho. Eu tenho que te passar um recadinho que com certeza vai mudar a história da sua vida. Deixa eu até voltar aqui para minha rede social, para as minhas redes sociais, porque eu tenho mais espaço. Pessoal, já está liberada a nossa aula IQM. Ó, nossa aula IQM. O que que significa isso, Marcão? Aula IQM. Interpretando questões de matemática. A gente vai ensinar você a interpretar questões de matemática através sempre do método MPP. Então, você que tem dificuldade para interpretar questões de matemática, você é o nosso convidado. Então, para participar dessa aula, é muito simples. Eu vou pedir para o Júnior colocar aí no chat, tá, o link dessa aula. Porque você precisa estar inscrito. Para você participar, você tem que estar inscrito. Então, faça a sua inscrição. É muito fácil. Em dois passos, você consegue fazer essa inscrição. Beleza? Você vai colocar o teu nome e o teu e-mail. Só isso.
Aí, automaticamente, vamos enviar para você, para o seu e-mail, o link da aula, para você poder assistir e participar. Então, resumindo a parada, para participar, você tem que se inscrever no link. Legal? E nessa aula, já ia esquecendo de falar, nessa aula IQM, no final da aula, vai ter uma novidade. Temos uma surpresa para você. Mas só vai ter acesso a essa informação quem participar da aula. Então, não perca essa oportunidade. É um momento de transformação, de mudança. E como eu falei, estamos juntos com você até o final. Então, acesse o link, faça a inscrição e participe da aula IQM. Legal? Hoje temos outras atividades aqui no canal, né? Estamos aí na quarentena MPP, matemática para passar não para. E hoje temos aí a ONS, né? Acompanha aí o Matemática para Passar nas redes sociais e no nosso canal no YouTube. Legal? Zero trauma, um forte abraço. E matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.